Os bancários possuem alguns direitos trabalhistas específicos, como, por exemplo, a jornada de trabalho diferenciada. Mas você sabe quais profissionais podem ser enquadrados como bancários? Em nossa reportagem especial de hoje, vamos falar sobre essa categoria, a carga horária desses trabalhadores, horas extras, gratificações e outros assuntos envolvendo esses profissionais. Seu Francisco estava perto de se aposentar. Por 28 anos trabalhando nessa agência bancária em Sobradinho, no Distrito Federal. Depois de anos de dedicação, foi dispensado pelo banco. Aí, um determinado dia, eu fui surpreendido com o comunicado de desligamento do quadro de funcionário e também não apresentaram nada formal referente do que se tratava da emissão. Esperado que eu aguardasse um comunicado que eles iam me informar até que eu fosse comunicado para ir para o sindicato para fazer a homologação do contrato, né? Mas a questão judicial nesse caso não é essa. O que levou o senhor de 53 anos a entrar com uma ação na Justiça Trabalhista contra o banco foi o fato de ele ter que transportar altos valores de dinheiro entre o comércio e a agência bancária, enquanto exercia a profissão, colocando em risco a própria integridade física. Perigosíssimo, né? Não só o correspondente, que em certa forma também eles ficavam meio receosos em transportar esses valores, e a gente também, em função do risco que ocorria também. Eu estou aguardando só o parecer final, está em segunda instância, né? Seu Francisco era bancário. Além dele, que trabalhava diretamente com o atendimento ao público em uma agência, também são considerados bancários empregados de instituição financeira, não sendo necessário trabalhar em bancos ou agências para se enquadrarem na categoria. A súmula 239 do TST, por exemplo, afirma que até empregados de empresas de processamento de dados que prestam serviço a banco integrante do mesmo grupo econômico são considerados bancários, com exceção de casos de empresa de processamento de dados que prestam serviços a bancos e empresas não bancárias do mesmo grupo econômico ou terceiros. Bancários têm uma série de direitos específicos, a começar pela diferença da carga horária de trabalho, que é de 6 horas, exceto para os empregados que exercem funções de direção, gerência, fiscalização ou que desempenhem outros cargos de confiança, desde que o valor da gratificação não seja inferior a 1/3 do salário do cargo efetivo, como afirma o artigo 224 da CLT. No fim do ano passado, foi julgada no Tribunal Superior do Trabalho a questão do divisor aplicável para o cálculo das horas extras dos bancários, inclusive para os que são submetidos à jornada de 8 horas. Ficou decidido, como regra geral, os divisores 180 e 220 para a jornada de 6 e 8 horas de trabalho diárias, respectivamente, no caso de pagamento de horas extras. Ou seja, na hipótese de um bancário que trabalhe 6 horas por dia de segunda a sexta-feira, se essa jornada for ultrapassada, as 7ª e 8ª horas são consideradas horas extras, que serão pagas de acordo com o salário hora definido pelo divisor bancário. Essas verbas refletem diretamente nas férias, 13º salário e outras verbas trabalhistas. A decisão em relação à definição dos divisores bancários foi da seção 1 de dissídios individuais do TST, que seguiu o voto do relator ministro Cláudio Brandão. Então, o divisor corresponde à quantidade de horas que o salário remunera, trabalhadas ou não. Então, para quem trabalha, por exemplo, 6 horas, serão 6 vezes 30 dias igual a 180. E por que 30? Que é o número máximo de dias que o salário mensal remunera. Então, se a pessoa trabalha 4 horas, 4 vezes 30. Se trabalha 7, 7 vezes 30. Então, o resultado disto é o divisor, que será o número utilizado para definir seu salário hora. O julgamento foi histórico, o primeiro da Corte Trabalhista Superior a ser submetido à sistemática dos recursos repetitivos, introduzida pela Lei 13.015, de 2014. Ou seja, a tese fixada tem efeito vinculante e deve ser aplicada a todos os processos que tratam do mesmo tema. Somente no TST existem cerca de 8 mil processos que tratam do divisor bancário. Foi a primeira experiência do tribunal no julgamento desses incidentes. O que dá a esse incidente importância singular. Não por outra razão, por ter sido o primeiro e por ter ele, assim como os demais a julgados, cumprimento obrigatório.
Além de questões que envolvem os horários dos bancários, quem exerce a função de atendente de caixa de agência recebe uma gratificação conhecida como quebra de caixa, uma verba paga a empregados que trabalham em caixas de estabelecimentos como bancos, supermercados, lojas e agências lotéricas. O valor da quebra de caixa é decidido de forma coletiva entre empresa e empregado, mas um precedente normativo do TST concede ao empregado que exerce tal função uma gratificação de pelo menos 10% sobre o salário, excluindo cálculos adicionais e acréscimos de vantagens pessoais. Essa parcela dada como gratificação tem natureza salarial, como afirma a súmula 247 do TST. É uma gratificação que o empregado que trabalha no caixa bancário recebe e se destina a compensar eventuais perdas, além do próprio exercício da função, perdas eventuais no manuseio de dinheiro. Então, ela é uma parcela típica do caixa bancário e é paga para essa finalidade ou com essa finalidade. Em alguns lugares chama-se gratificação de caixa, outro quebra de caixa, enfim. E se destina a compensar o empregado bancário pelo maior cuidado que deva ter no manuseio de dinheiro. E isso faz com que seja uma gratificação típica da atividade bancária, do caixa bancário.